Em meio a tantas palavras e sentimentos, como me definir? O que sou neste mundo tão grande e tão cheio de novidades? Novidades ou cópias? Seríamos nós meras cópias geradas pelo Criador? Clones feitos à imagem e semelhança de um ser supremo? Ou frutos do acaso evolucionista de milhões de anos? Flor, pedra, rio, ar. Como compreender esta multifacetada e maravilhosa visão que se desnuda à minha frente? Seria a arte a plenitude da vida? Ouso tentar descobrir. E hoje eu tô tão feliz, tô muito feliz. Eu conheci um lugar incrível. Um lugar onde há muitos e muitos artistas, há indígenas e há caboclos. E há muitas outras pessoas encantadas. Um lugar onde eu nunca tinha ouvido falar. Mesmo morando tão perto, olha onde eu vim parar. Na comunidade Nossa Senhora do Jardim. Pinceladas de tinta guache, encharcada de cores furta-cor, impassíveis e ao mesmo tempo dinâmicas. Uma arte visceral, provinda do mais profundo âmago da existência. Me faz pensar, quem seria o Criador? Ou melhor, quem seriam os criadores? E o que fazem aqui? Sou Jaqueline Monteiro, sou finalista do curso de teatro pela Universidade do Estado do Amazonas. Tenho um coletivo chamado Alegria e Arte Comunidade. Eu sou a Bianca Barbosa, assino como Bina, sou artista visual, estudante da Universidade Federal do Amazonas. Sou Emily Matucci, eu sou finalista de artes visuais da UFAM e mediadora em Cara da Arte. Sou Alonso Júnior, sou fotógrafo, estou fazendo ciências sociais na UFAM, faço parte do coletivo de fusão e também de tantos outros grupos, né, que eu não posso mencionar agora. Nós somos artistas residentes aqui do projeto Arte na Mata, que teve como a pessoa principal o Zeca Nazaré, que é um artista, né, pessoal daqui também, mora aqui. E durante 4 finais de semana nós participamos dessa residência e exploramos a comunidade, os próprios artistas exploraram a paisagem da comunidade. E essa comunidade, ela é incrível, tem muitos artistas e durante esses 4 finais de semana nós geramos um produto, que era a ideia do projeto. E esse produto foi a exposição dos artistas aqui e uma apresentação teatral com membros da comunidade. Tal qual as águas deste rio, o tempo aqui parece transcorrer de outra forma. E fico a pensar, o que seria a paz para estes moradores? Olá, eu sou a Jane, eu tenho 25 anos e eu moro aqui na comunidade desde que eu nasci. Eu gosto muito de morar aqui, aqui é um lugar de muita paz, é um lugar que a gente anda sem medo. Eu frequento a igreja católica, onde eu sou tesoureira, e também eu faço discernimento vocacional, para futuramente saber se eu vou ser freira ou não. E o que é paz para você, Aline? A paz é poder andar sem ter medo. Não é como, aqui não é como Manaus, que lá em Manaus a gente tem muito medo das coisas de assalto, de acidente, essas coisas assim. Oi, boa tarde. Meu nome é Francisco Arismar de Souza, tenho 52 anos, moro aqui na comunidade Livramento há 7 anos. Aí aqui é só mesmo paz com a gente, não tem confusão, não tem negócio de roubo nem nada. Não é que nem na capital em Manaus.
Eu vim de outro estado, aí nasci no Acre, aí vim para cá, para a Amazônia. Aí depois cheguei aqui na Amazônia, só topei bondade, mais nada. O segredo da vida e da morte aos poucos se desenlaça como novelo de lã puxado por um gato. Morte e vida conectados como um único ser, trazendo o equilíbrio da paz e do renascimento. E é na escuridão onde encontro a paz de tudo.